que protege o povo, quentes de bairro, preocupados, militantes de tio causas, movimento social, que dar um passo firme para construir um rede. Come. De cunare, cunare. Não passarão! Racismo! Fascismo! Não passarão! Racismo! Nós somos o fruto da produção desse país, estamos a produzir esse país, não estamos aqui a chorar! Não levanta a mão, não levanta a mão. Queremos o quê? Queremos emprego, habitação, saúde, salário a subir, trabalho e sobretudo dignidade, sem caridade.